Mas se tiquei ele jogou com o Bruno Machi, não? Ah, sim. Vem a tirar o neto. Ah, a fricar não. Carma dá mno? Já, já, mas dá mno tá. É corman noro, corman noro. Tá. Lá em que falam fanga, mas dá mno cá. Ah, nem como dá mno. Ah. Ya pianar no razing charba mangar karablan. Yo, zing. You ndak ndak ne lesh kon fangalanga vya bokamban volti. You ran yering rato ravlang no mare. Ah, tonop ka vya vez no. Ndratien tsrael. No le rezifar beef yo is a votete. Ai reza o fik nek fa. Ifa ka pete skara ifa ke kuri ka andai. Kuma dam na kaje no fa. Sandek nek fa tia nora fom na. Ninga azman kaje fa kisaranga sato zan sara sarka fa anda sara sara zio manitsy izy koa sarka sarka ba fa ke koa projet roek tafa boka projet ro reny rojeny mandeha tsara ndraiky ah ilay tsavana projet ro reny efa problema na tam fo izy da ba problema da mno fo izy ndraiky ina ibika na pidi tam komite na ka fo ya ifa avy tsy raha eny Zera tono, cheese manda moka. Ah, mas tamo numa job sa malandro tamo. Malandro ra. Malandro. Que zida lá. O job mila malandro que não deixa lá tono cara. Fanga coisa malandro. Ah, estou cara zifa. Me meti o balé o abo fui zinga. Era chefe já. Vi cheese lá de voan ra cara zifa. Ah, já estou cara zifa. Nem mano deixa mano cara zifa. Já que é. A curva está no meio tizinho. Ah, normal. Deixa nem na roteira. Ah, é chi chi fa. É ali. Tenga cek min sini rata aku madam nak kasih. Sa. Ya. Maring dekat orang aku rafa. Madam nak tenga mak kif zani. Zuma azub nenggal biaw. Zan dekat nenggal azub. Zat sini mana tang itu. Ini nembir dino zan dekat orang madam no. Bano nama aku baca cerita sekurasi. Ada lah. Zuma fakir tino. Balat tia kau dekat. Zuma mubti tino. Kau pun balat tia mi pitra. Kau fakir tia mi ala. Kalau zaman revolusi apa kesana. Sabe como tá de solução? Ele me solucionou. Só para levar tudo para lá, João Boar. Tia, não mas isso tia não. Tia como a dama. Que pitab, mano. Sei engalar. A não mande que te viabo caro. Não é nada. Maravilhoso, né? Como você não pode caramba levar para o Brasil mesmo? A não mas isso tia. Quem não vai ter não deixa em paz. Que sabe como é que chama? Mas a ter me pitab, não estava tu catando, não tinha feito isso pois. Tia, como fazer para dar langa nas porque vão cozinhar. Que não cot tia, vou não fazer não pitab. Que solução porque não está como não. Que tia solução, vai ter solução perfeita. Azing, se tinha na banda de cheque. Azam tete edba. Azam tete pita não madam. Cheque, oh madam na casa. Não me avulga no diabo, mas não me sigir. Fez o que eu tô, não vou nada for food.